Então, a partir de agora, gravando aula, tá? Módulo 4, página 11. Na última aula, a gente corrigiu todos os exercícios que eu tinha postado. Quem tem dúvida, tá tudo lá postado no canal do colégio no YouTube, tá bom? Tá bom. Quem tem alguma dificuldade também, tem bastante vídeo meu lá de sexto ano, sétimo ano, oitavo ano. Dá uma olhadinha lá no ano. Então, o pessoal do segundo ano está se esbaldando lá, fazendo as revisões lá de matemática. Então, às vezes ajuda, tá, gente? Beleza? Então, vamos lá. Ó, estudo do sinal. Então, até agora a gente está vendo função de primeiro grau, só para ter um overview. Lembra lá? Função é um número em relação a outro número, sempre. Então, a função. Que o f de x eu também posso substituir ele por y, então fica assim: y igual a 2x mais 1, certo? Então, para cada valor de. Estão ouvindo meu cachorro ou não? Estamos. Sim. Tem jeito. Então, para cada valor de x que eu coloco aqui, ó, eu vou ter um valor de y aqui. Então, essa é uma função quadrática, certo? Quadrática não, afim. De grau 1, né? Então eu tenho um grau aqui só. Então o que que acontece? O gráfico dela sempre é um par ordenado xy, aonde a função sempre vai ser assim ou assim, dependendo do termo a dela. Então a função sempre terá um gráfico, uma reta, então uma reta. Então, o gráfico é dado por f de x igual a ax mais b, aonde o b é o coeficiente linear, termo independente, e o a é o coeficiente angular. Lembrando que o b é onde corta o y. E o a, se o a for maior do que zero, ele é crescente. Se o a for menor do que zero, ele é decrescente. Tá? E tem mais agora. Então, o que que acontece? Nós vamos estudar os sinais agora. Está passando alguma coisa aqui na minha casa. O zero da função, por exemplo, quando eu falo assim, ó, f de x igual a 2x mais 1, eu falar para vocês qual é o zero da função. Quando eu falo zero da função, é só eu colocar o zero aqui, ó, certo? Então, vai ficar uma equação de primeiro grau. Zero igual a 2x mais 1. Resolve ela, joga o 1 para lá, ele vai ficar negativo. E joga o 2 para lá, dividindo. Então, o x vai ser menos meio. Então, zero da função é menos meio. O que significa isso? Significa que ele vai cortar o eixo x no menos meio aqui, ó. Então, é uma reta assim. Tá bom? Agora eu sei porque é lixeira que está passando. Então, bora lá. É aqui tudo bem, gente? Sim. Desculpa da cachorrada, tá? Então, voltando lá. Vamos lá. Então, ó. Para estudar o sinal da função dada por menos 3x mais 6, primeiro determinamos o zero da função. 3x mais 6 igual a zero, que é x igual a 2. Então, o que que eu faço? Aqui, ó, jogo o zero, jogo aqui o 6, vai ficar menos 6, e depois eu jogo aqui o menos 3, vai ficar menos 6 dividido por menos 3, vai dar x igual a 2. Então, ó, eu tenho essa situação aqui, ó. X igual a 2. Até aqui, tudo bem? Então, ó, vamos lá, ó. Deixa eu voltar aqui. Então, fala para mim aí qual que é a função. F de x igual a menos. Só um minutinho aqui, gente. Oi, Cris. Eu estou na aula do primeiro ano ainda.
A aula dela é 9h30 da manhã. Aí eu mando, tá bom? Pronto. É que ela pensou que ia ser agora a aula do sexto ano. Vamos lá? É, então, qual que é a função? Menos 3x mais 6, isso? É isso, gente? Sim, acho que sim. Vocês estão vivos aí? Sim. Então, tá bom, então. Então, ó. A hora que eu achei o zero da função aqui, o x deu quanto? 2. Tá bom? X deu 2. E como que nós vamos estudar o sinal agora da função? Nós vamos fazer assim. Coloquei aqui. O x deu 2. Então, eu coloco 2 aqui. Primeiro, é uma equação de uma função de primeiro grau. Se é uma função de primeiro grau, ele é uma reta. Segundo ponto, o A ele é positivo ou ele é negativo? Negativo. Se o A é negativo, como que é a reta da função? É assim, ó. Tudo bem? Vai ser assim, ó. Até aqui tudo bem, gente? Sim. E o 2 aqui, ó, é onde ele vai cortar o eixo X. Então tá aqui, ó. Deixa eu fazer um pouquinho mais para baixo. Para vocês entenderem o que eu tô falando. Então, ó, tá aqui, ó. O 2 no eixo X tá aqui, hein? E tá aqui, ó. Tá reto. Só errei aqui, né? Mas faz parte. Bom, vamos lá, continuando aqui. Então, tá aqui, ó. Agora, gente, o que que acontece? Nós vamos sempre considerar o eixo x como divisor de positivo e negativo. Tudo que é como se fosse o valor aqui, ó, x e y, tá? Então eu tenho x aqui, ó, e tenho y aqui. Então, o y, aonde que ele é positivo? Tudo que é daqui para cima, não é? Ó. Tudo aqui, ó. Toda essa parte aqui é positivo, não é? No eixo Y? Sim? Sim. E aonde que é negativo no eixo Y? Toda essa parte aqui, ó. Então, o eixo X é o nosso divisor de águas. Então, o que que acontece? É, tudo que está acima do eixo X é positivo e tudo que está abaixo do eixo X é negativo. Então, ó, aqui é o meu divisor, tá vendo? Estou fazendo em vermelho agora. Tudo que está para cima, ele vai ser o quê? Positivo. Aonde ele está positivo, então? Aqui, ó. Percebe? Aqui, ó. Essa aqui. E aonde ele está negativo? Ali embaixo. Então, aqui ele está positivo, lá ele está positivo e aqui ele está negativo. Então, o estudo de sinal da função é assim, ó. Quando que o f de x aí, ó, nesse caso, ele é maior do que zero? Quando a função é maior do que zero, gente? Do menos infinito até quanto? Até o 2. Tudo bem? Sim ou não? Sim. E quando o f de x ele é menor do que zero? Do 2 até onde? O mais infinito. Mais infinito. Tudo bem? Tudo. Então, beleza. Então, agora, o estudo do sinal, ele é baseado nisso. Então, se atentem sempre no eixo X, se atentem sempre quem é o zero da função e coloque o sinal positivo ou negativo, dependendo da situação. Vamos fazer mais um aí para vocês entenderem. Deixa eu apagar aqui. Tchau, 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 tchau
Então tá aqui, ó. Ó. Então aqui, ó, de forma geral, o que eu acabei de fazer para vocês, ó. Então, ó, nesse caso aqui, ó, quando x é menor do que 2, ó, o f de x é maior do que zero. Ou seja, é uma função positiva quando x for menor do que 2. E quando o f de x é igual a zero, quando ele está em cima do 2. Né? Ou seja, ela é uma função nula. E quando o x for maior do que 2, o f de x ele é negativo. É uma função negativa. Então está aqui. Tá? O que eu acabei de desenhar para vocês. Em termos gerais, é isso aqui que funciona. Eu não queria que vocês decorassem, eu queria que vocês entendessem. Tá bom? Quando o a ele é positivo, maior do que zero, então a reta é assim. Então, se ele é assim, ó, como eu acho o zero da função? O termo b sobre o termo a negativo. Tá vendo? Função decrescente, ó, quando a é menor do que zero, ele é assim. Ó. Então, ó, mais e menos, tá? E aqui, ó, quando f de x igual a zero, f de x maior do que zero e f de x menor do que zero, isso serve tanto quando ela é crescente como ela é decrescente. Não gostaria que vocês decorassem isso. Gostaria que vocês entendessem do jeito que eu fiz lá para vocês, tá bom? Tudo bem? Porque aí fica mais fácil depois. Então, tá bom. Vamos lá, vamos lá. Os exercícios aqui, depois eu vou deixar para vocês fazerem. Vamos seguir aqui na frente. Tem bastante exercício aqui, né? Sobre estudo de sinais. Bom, até que página agora é essa? Que página nós já estamos? Página 14. E aí, vai até a página 20 aí com exercícios. Tá bom. Então, vamos lá. Ó, inequações, tá? Bom, lembrando que equações é igualdade e inequações é uma desigualdade. Então, ó, 2x mais 3 é igual a 12, por exemplo. É uma equação? Sim. Por que que é uma equação? Primeira coisa, tem uma igualdade. Tenho letras e tenho números e eu tenho uma incógnita. Então, ao mesmo tempo, as três situações, quando são de existência de uma equação, ela se torna viável, portanto, esse carinha aqui é uma equação. E aí vocês resolvem da forma tradicional lá, joga número de um lado, letra do outro, você está somando, passa subtraindo, multiplicando, passa dividindo e assim sucessivamente. A inequação é a mesma coisa, tá? Então, a inequação, ela só tem que tomar cuidado com uma regrinha, positivo e negativo. Primeira coisa, esse cara aqui é maior, maior ou igual. Menor, menor ou igual. Então, quando eu coloco esse tracinho dentro, aqui ó, no sinal, eu estou incluindo o valor, tá? Quando ele não tem, eu estou excluindo o valor. Então, portanto, um exemplo. Como se resolve? Do mesmo jeito. 2x mais 3, digamos que seja maior do que 12. Então, como que eu resolvo? Do mesmo jeito, igual uma equação. Só que a diferença é que na equação, esse lado tem que ser igual a esse lado. Já na inequação, eu estou falando que esse lado aqui, ó, ele tem que ser maior que esse 12 aqui. Esse lado aqui. Até aqui tudo bem? Então, resolvendo a brincadeira aí, resolvendo a brincadeira, deixa eu só falar. Então, resolvendo aqui. Que coisa. Passa o 3 para lá. Vai ficar menos 3. Então, 2x é maior do que 9. Então, é x. x
maior que 9 sobre 2, certo? Ou 4,5. Então, esse valor de x aqui ele tem que ser maior que 9,5. O que está falando? Que o x ele precisa ser maior que 4,5. Mas ele pode ser 4,5? Não. Porque eu estou só pedindo maior. Agora, se eu falasse assim, ó, maior ou igual, aí o 4,5 ele entrava na resposta. Mas como não estou pedindo, então eu excluo o 4,5. Até aí, tudo bem? Então, o x Sim. é qualquer número maior que 4,5. Então, a inequação, galerinha, é a mesma coisa. Deixa eu voltar lá. Ó. Aqui, ó. Então, ó, inequações do primeiro grau. Mesma coisa, ó. Eu tenho duas situações, de um lado e do outro lado, sinais, números, sinal de igualdade ou de igualdade não, de desigualdade. Eu posso ter ela com inclusão ou exclusão, tá? E o que que acontece? No caso de uma inequação, no estudo do sinal, eu tenho que tomar muito cuidado se eu tenho um valor de divisão, se eu tenho um valor de raiz, tá? Então, ó, vamos outro fator importante que eu esqueci de comentar com vocês, a incógnita, ela nunca pode ficar negativa. Tá? Então, digamos que eu tenho essa situação aqui, ó, 2x mais 2 maior que 10. Então, você vai resolver ela normal, 2x, pirulita o 2 para lá, vai ficar menos 2, então vai ficar 8. Então, o que vai acontecer? Eu não posso ter a incógnita, o quê? Negativa. E o que eu faço, então? Multiplico tudo por menos 1. A hora que eu multiplicar toda a sentença por menos 1, o 2 fica positivo. O 8, que era positivo, ele se torna o quê? Negativo. E o que acontece com o sinal? Inverte. Não esqueçam disso. Na inequação, não posso ter incógnita negativo. A hora que eu passo dividindo, né? A hora que eu troco o sinal aqui, o que acontece com o símbolo de inequação? Ele inverte de posicionamento. Tudo bem? Uhum. Tá? Só relembrando vocês. Então, apaga. Então, vamos lá, voltando aqui, né? Então, ó, vamos dar um exemplo aqui. Ó. Agora vamos resolver no conjunto dos números reais a inequação do primeiro grau. Interessante. É uma inequação... Bom, vamos lá. Aqui, ó, eu tenho 3x, faço a distributiva, né? Então, vai ficar assim, ó, 3x mais 6, menor ou igual a 2 vezes 2, 4x mais 8. Então, ó, fazendo aqui, ó, a distributiva, o que que acontece? Ó? Eu vou chegar nessa solução aqui. Ó. X maior ou igual a menos 2. Então, resolvendo a situação, a inequação, o que que acontece? Ó, conjunto de solução. Lembra, Emily? Não esquece, tá? X share, né? X pertence aos reais, tal que x maior ou igual a menos 2. E como eu estudo o sinal dela? Fazendo, né, o zero da função, que na verdade é o menos 2 aqui, ó. Então eu coloco o menos 2 aqui, e a hora que eu coloco o menos 2 aqui, tudo que está para cima é positivo, e tudo que está para baixo é o quê? Negativo. Então, o que que a inequação está pedindo? Aonde os valores são maiores que menos 2. Então, está aqui. Ó. Maiores do menos 2. Tudo bem?
Aqui, tranquilo, né? Então tá aqui, ó, analisando o esboço, temos função maior ou igual a zero, porque é onde ele quer a função maior ou igual a zero. Então eu tenho aqui, ó, maior ou igual a menos 2. Beleza, galera? Até aqui? Bom, Sim. então aí, ó, eu vou parar em equações produto. Eu vou continuar isso na sexta-feira. É, eu não vou postar exercício nenhum para vocês agora, porque na sexta-feira eu vou postar. É, eu finalizo a apostila e já posto os exercícios para vocês fazerem quando pegar na semana que vem. Tudo bem? Tá bom. Tudo Tá. bem, hein? O que faltou aí? A Marcela, foi? Mas, ó, A Isabela Rezende, eu acho que também faltou. depois 22, né? Lá, chamadinha, a Gabi tá aí, né, Gabi? Tô aqui. Ops, tá aí. Marquinhos tá aí. Bom, pula, pula. Luiz tá aí. Marcela faltou, né? Sim. Patriota, tá aí ou não? Não. Não, ela não veio. Thiago não, a sua tá. Thiago tá, tá. Beleza? Tudo bem, gente? Tudo bem. Sim, professor.